Olá, sejam todos muito bem-vindos. Nós estamos no nosso canal no YouTube. Este é o Diário PCD, o canal no YouTube, no, as nossas publicações no Instagram, no Facebook, no Twitter, no Telegram, nos grupos de WhatsApp, no nosso site www.diariopcd.com.br. Muitíssimo obrigado por estar conosco. E hoje nós vamos falar com você sobre cidadania, a pessoa com deficiência na necessidade de exercer a cidadania plena. É isso mesmo, com a colaboração, com o apoio de toda a equipe da Andrea Constâncio. Quero mandar um abraço para Andrea Constâncio e todas da equipe dela. Nós estaremos hoje falando com você sobre cidadania. Eleições 2022. A importância do voto, a importância do segmento da pessoa com deficiência se conscientizar sobre a necessidade da escolha de bons representantes dentro da política, brasileira. Vamos falar sobre isso. Antes de tudo, quero me autodescrever. Eu sou o Abrão Dib Júnior, homem de pele clara. Barba bem baixinha, cerrada, grisalha. Estou com óculos de haste fina e lente transparente, cabelos escuros penteado para trás, uma camisa xadrez, ao fundo um painel branco e um quadro pintado pelo meu mestre Osmar Santos. Está aqui, esta é a imagem pintada pelo Osmar Santos. Quero dar as boas-vindas para o meu parceiro Roland Paiva, que está nas técnicas, operacionalizando toda essa nossa conversa aqui no nosso canal do YouTube. Já peço para você, hein? Deixe o like. Começou a assistir? Deixe o like. É importante para nós ter o seu like, porque este vídeo, este material, este conteúdo será disponibilizado para mais pessoas. E se você tiver com alguém aí que ainda não conheça o canal do Diário PCD no YouTube, o nosso site, compartilhe com eles. Quem sabe as notícias e as informações também serão importantes para essas pessoas. Peço essa gentileza a você. Pessoal, é o seguinte: nós tivemos a grata satisfação de disponibilizar no nosso site um artigo de extrema importância para o momento que vivemos. Se eu pudesse escolher um tema, prioridade para publicar no Diário PCD seria este tema. E aí nós temos a condição de discutir esse tema tão importante com o seu autor, com o seu responsável. E isso para a gente é de uma importância gigante. E eu tenho certeza que você, que vai ficar ligado nessa transmissão, vai passar a entender de uma forma diferente o que pode acontecer no processo político eleitoral em 2022 e a sua importância para tudo isso. Quero convidar para nossa sala de entrevista o autor de um dos desse artigo publicado no Diário PCD, o defensor público federal André Naves, que escreveu o texto de tamanha importância. Doutor André Naves, muito obrigado por estar conosco, seja bem-vindo e já quero, de antemão, parabenizá-lo por ter escrito, por ter mostrado pontos que muitas vezes as pessoas não sequer pensam sobre a cidadania. Seja bem-vindo, que alegria recebê-lo, doutor. Alegria minha, eu já agradeço, Abrão. Quero cumprimentar você, cumprimentar também o Roland, que permite todo esse evento aqui. Quero também, assim, a seu exemplo, me apresentar. Eu sou uma pessoa parecida com o Roland, pele clara, barba curta. Um óculos de aro fino, lente clara, é a camisa azul clara e blazer azul marinho, assim, azul mais escuro.
Atrás de mim, eu não tenho um quadro do Osmar Santos. Eu tenho um quadro do meu amigo Antônio Cavalcanti, que retrata o Dom Quixote, o tema, o cavaleiro que busca sempre a justiça social, a inclusão social e a utopia. Do outro lado, eu tenho ali uma representação um pouco poética de Arão, quando ele vai. Ele está todo paramentado para os serviços religiosos de Moisés. Atrás de mim tem alguns livros também, etc. E um galo da serra que eu gosto muito. Mas então, vamos falar, queria cumprimentar a todos aqui. E eu já conversava com Abrão um pouco antes da gente entrar no ar. Que existem temáticas que muitas vezes passam ao largo daquelas que são entendidas como referentes às pessoas com deficiência. E eu dei um exemplo muito claro para ele. Eu dei um exemplo da mudança climática ou das políticas ambientais, porque elas afetam diretamente a questão da moradia das pessoas com deficiência, a questão da inclusão da saúde nas pessoas com deficiência, a relação que essas pessoas têm com acesso a políticas públicas de educação, de empreendedorismo e até mesmo de saúde, até mesmo as formas como elas vão se locomover e encontrar as terapias tão necessárias. Eu gostaria de falar que uma série de políticas públicas, questões tributárias, questões referentes ao empreendedorismo, facilitação, simplificação, desburocratização, são essenciais à inclusão. E elas devem estar. As pessoas com deficiência e aquelas relacionadas devem estar atentas a esses aspectos na hora do voto. O senhor fala no seu artigo, o Roland, inclusive, vai colocar na tela para a gente aí o artigo que está disponibilizado no nosso site. O senhor aí fala, logo no começo do artigo, né, o senhor fala a pertencer a uma comunidade e estar incluído socialmente é um direito de todas as pessoas, e que os gestores de governos, junto com o legislativo, precisam trabalhar cada vez mais por políticas públicas inclusivas e fáceis de serem adotadas ou fiscalizadas por toda a sociedade. O senhor diz ainda que os Isso. candidatos desta eleição precisam estar atento a estas necessidades. Esse estar atento, eles só vão conhecer essas necessidades e estar atentos a partir do momento que a pessoa com deficiência for para a rua e levar essas necessidades a ele. O senhor concorda que é neste momento o exercício da cidadania perder a timidez? Perder o medo de parar um candidato a governador na rua, chamar a pessoa e dizer para ela aquilo que precisa, doutor André? Com certeza. E também nós precisamos desmistificar um pouco ou parar de entender que o segmento da pessoa com deficiência é um segmento exclusivo ou apartado da sociedade. Ele está dentro da sociedade, ele é necessário à sociedade. Cada pessoa pode contribuir, tem condições de contribuir para o todo social. E as pessoas com deficiência devem sim ser vistas, devem sim ser analisadas, devem sim reclamar pelos seus direitos, pela sua inclusão, pela participação nas políticas públicas. Como você bem disse, Abrão, isso passa por um rompimento dessa chamada timidez social. Muitas vezes as pessoas com deficiência, até mesmo os familiares ou amigos ou pessoas relacionadas, elas criam uma certa redoma de proteção.
as pessoas com deficiência precisam estar mais livres. Mais livres, que eu quero dizer, menos tímidas. Precisam se relacionar politicamente, precisam cobrar, precisam fiscalizar, precisam. Como nós vamos querer inclusão sem protagonismo das pessoas com deficiência? Eu não quero outras pessoas decidindo por elas. Eu quero que elas assumam o protagonismo e decidam elas mesmas quais políticas são adequadas, quais não são. O que fazer, o que não fazer. É nesse sentido que é necessário que elas percam essa chamada timidez social ou timidez cidadã e comecem a participar ativamente da política. Seja na hora do voto, seja na hora da cobrança, seja na hora da fiscalização, seja eventualmente na participação mesmo. E o Brasil em especial, doutor André, as pessoas com deficiência no Brasil, elas possuem uma legislação que garante esse exercício de cidadania. A Lei Brasileira de Inclusão, ela dá a qualquer pessoa com deficiência do Brasil a condição de exigir que esteja inserida numa audiência pública. Está tendo uma audiência pública na sua cidade? A sua cidade é pequenininha, tem 10 mil habitantes, 15 mil habitantes. Você pode pegar a LBI, chegar e falar: olha, eu quero ser ouvido pelos vereadores, pelo prefeito, pelo vice-prefeito, pelo deputado estadual, federal, porque a LBI garante isso. O que me parece, doutor, é que as pessoas sabem da LBI, mas não colocam em prática aquele direito que lhe é garantido, não é? Aquele direito a você participar efetivamente das decisões em que tem relação direta com a pessoa com deficiência. Abrão, você tocou no assunto importantíssimo e de capital importância. É o seguinte: o Brasil tem muitas leis e leis bem adequadas. E especialmente na relação de pessoas com deficiência, nas leis que estão na fronteira da modernidade. O que nós precisamos é de políticas públicas. Mas as políticas públicas não virão se nós esperarmos do governo, se nós ficarmos sentados esperando dos governos. Nós precisamos realmente utilizar esses instrumentos. Participar dos conselhos populares, conselhos cidadãos, audiências públicas, frequentarmos a Câmara dos Vereadores das nossas cidades, vocalizarmos as nossas necessidades. Porque a partir deste momento que será criado um círculo virtuoso. Um círculo virtuoso de políticas públicas em comunhão com políticas privadas efetivamente inclusivas. Ou seja, ao invés de esperarmos só os governos, nós precisamos participar politicamente, mas a iniciativa privada, ou seja, todos nós em conjunto, também devemos criar e auxiliar na elaboração de políticas públicas e criar condições para a nossa efetiva inclusão nas políticas. Daqui a pouco o doutor André vai citar 10 pontos essenciais a serem incluídos pelos candidatos em seus programas de governo. Se nós tínhamos a necessidade de um esboço para chegar na mão de um candidato e falar: olha, se você incluir isso no seu programa de governo, você se comprometer publicamente comigo, já é um bom começo. Porque assinar também tem o seguinte: aqui no interior fala de fio de bigode. Às vezes o fio de bigode tem mais valor do que: ah, eu vou declarar em cartório, vou declarar publicamente. O cara vai e fala, papagaio também fala. Mas é importante você saber os 10 pontos essenciais para você cobrar. Cobrar antes, cobrar durante e cobrar depois.
Porque de nada adianta você cobrar agora, enquanto é candidato, a pessoa se elege e depois você não cobra mais. Se você não cobrar mais, a pessoa acha que está tudo bem, está tudo certo. Ninguém bateu na minha porta para reclamar, então está tudo tranquilo. A coisa está caminhando bem, deixa lá. Então você tem que saber o seguinte: começo, meio e fim. Preparar agora. Cobrar. Gravar. Hoje, rede social está aí para isso. Você pegar um candidato, vem cá, ó, candidato, grava comigo aqui, ó, que você se compromete a colocar em prática esses 10 pontos essenciais que o doutor André Naves disponibilizou para a gente. E depois, se não colocar em prática, você pega esse vídeo e joga nas redes sociais. Fala, ó, ele se comprometeu com o segmento, mas não cumpriu. Saiba utilizar a estratégia de forma correta para a gente conseguir galgar conquistas a mais para as pessoas com deficiência. Daqui a pouco o doutor vai detalhar, são 10 pontos essenciais. Daqui a pouquinho se acompanha com o doutor André, detalhe a detalhe. Um dos fatos que eu quero lembrar a vocês, o que é o momento da cobrança exata, todos se lembram que eu gravei aqui, nós transmitimos ao vivo um grupo de mães de crianças com deficiência que não tinha acesso à alimentação, à fralda, a medicamento, a nada. Lembra que nós fizemos um desabafo ao PCD, mostrando que essas mães não tinham acesso a nada dentro da rede pública? Faltavam medicamentos, faltava alimentação especial para as crianças. Daí, nós fizemos a denúncia ao Ministério Público Estadual. E muita gente achou: ah, mas não vai levar nada. Está levando. O Ministério Público Estadual está abrindo para os promotores nas regiões de onde moram aquelas mães a determinação, e esses procuradores estão cobrando diariamente do município de São Paulo, do governo do estado de São Paulo, do governo federal, que cumpram aquilo que essas mães têm de direito. E elas fizeram o quê? Elas colocaram em prática a cidadania. A partir do momento que elas colocaram em prática a cidadania, elas começaram a ter resultado. Depende de cada um de você. Se você está precisando de alguma coisa no seu município, não tem, é um direito seu. Cada município, cada região tem um representante do Ministério Público, tem um representante da Defensoria Pública, um representante, às vezes, da OAB. O que você precisa é sair da zona de conforto, daquela palavra negativa e ir para cima, cobrar os seus direitos. Daqui a pouco eu volto com o doutor André. O doutor André vem com esses 10 pontos essenciais. O doutor André Naves é defensor público federal, atua na capital paulista, atua em São Paulo. Vamos voltar com ele, porque antes disso, nós temos um recado agora do senhor João Gilberto, o filho do senhor Gilberto. O senhor Gilberto teve um AVC, perdeu os movimentos quase do corpo todo em reflexo desse AVC. Mas o seu João Gilberto, o filho dele, vai a férias de odontologia para fazer a prevenção da saúde bucal. Solta para a gente, Roland, o recado do seu João Gilberto. Oi, meu nome é João Gilberto, esse aqui é meu pai, Gilberto, Capitão Gilberto, teve um AVC em 2017 e nós encontramos aqui na clínica Ferris um atendimento maravilhoso, humanizado, realmente um atendimento nota 10, né, papai? Foi, tratou todo, fez o tratamento dele aqui e eu quero agradecer demais o atendimento aí da clínica do Dr. Miguel, parceirão, nosso parceirão aí, virou nosso amigo. E legal, parabéns aí pelo atendimento com o pessoal aí. Obrigado, gente. Qual é o diferencial da clínica do Dr. Miguel Feres? É uma clínica com toda a acessibilidade para as pessoas com deficiência. O Dr. Miguel Feres tem mais de 20 anos no atendimento à pessoa com deficiência. Lá, com o Dr. Miguel Feres, você pode fazer uma avaliação gratuita. Ele trabalha com todas as especialidades, com estacionamento próprio, com toda a estrutura para você ir despreocupado, porque você não vai ter que romper barreira nenhuma. Lá a acessibilidade está garantida.
aí está o telefone da clínica do Dr. Feres. Se você não conseguir anotar agora, vá no nosso site, que tem inclusive um artigo assinado pelo Dr. Miguel Feres, falando sobre a saúde bucal e outros telefones também. Um abraço para todos da clínica Feres Odontologia. Muito obrigado pelo apoio de todos vocês. Voltamos agora com o Dr. André Naves, defensor público federal. Eu estava conversando com o Dr. André antes de iniciarmos esta live, e o Dr. André disse para mim o seguinte: eu faço questão de todos os dias ir para a defensoria, quando possível, pelo transporte público. É um termômetro, Dr. André, que o senhor utiliza para detectar as dificuldades de cada pessoa? Exatamente, Abrão. Deixa eu te explicar e fazer até uma relação com o que você vinha falando antes. Você falava da clínica do Dr. Miguel Feres, que não existem barreiras, e quaisquer tipos de barreiras. E muitas vezes as barreiras são arquitetônicas, são barreiras de mobilidade, mas as barreiras atitudinais são também muito importantes. Então, essa questão do tratamento humanizado é extremamente importante para a pessoa com deficiência e para a pessoa em geral se sentir acolhida. O transporte público também. O transporte público também. Porque às vezes tem uma dificuldade maior de entrar, ele está muito lotado. Então, é um termômetro para saber se a pessoa com deficiência ou outras pessoas da sociedade conseguem vencer as barreiras. Existem barreiras que podem ser superadas e existem aquelas barreiras totalmente irrazoáveis. Então, eu gosto de ver, de analisar se o transporte público, os modais de transporte público, sejam os ônibus, sejam os metrôs, se eles são acessíveis, porque se eles estiverem muito lotados, fica muito difícil entrar. Se eles chacoalharem muito, fica muito difícil se locomover. Se eles pararem em certos locais da cidade, fica muito difícil andar. Então, a pessoa precisa ver que, para que seja conferida autonomia para a pessoa com deficiência, e pessoa com deficiência de todos os tipos, inclusive aquelas pessoas ditas sem deficiência, mas que possuem dificuldades episódicas, se elas podem ser efetivamente incluídas nas políticas públicas de mobilidade, nas políticas públicas de habitação, nas políticas públicas educacionais e de saúde. Ou seja, se nós queremos ser incluídos na política pública, nós precisamos ter os meios para isso. Legal. Doutor André, para mim virou aqui um... Já se tornou o manual do Diário PCD sobre as eleições de 2022. Seu artigo, para mim, já é um manual onde você tem esses pontos essenciais que eu quero discutir, inclusive, depois, com todas as pessoas que acompanham as nossas divulgações, e aí vai até um outro convite, e aí eu quero abrir para as pessoas também comentarem, e o senhor também ir respondendo em um outro momento, porque hoje, em especial, eu queria falar deste artigo, mas surgirão outras oportunidades. O senhor, neste artigo publicado no site do Diário PCD, o senhor fala de pontos essenciais a serem incluídos pelos candidatos em seus programas de governo nas eleições de 2022. O senhor cita 10 deles. Eu vou passar aqui. O primeiro é incentivo à educação inclusiva. Antes de passar para os itens, para os demais itens, mesmo os candidatos a deputado estadual ou federal, ele não vai ter a caneta para decidir sobre alguns pontos.
mas eles têm o poder de pressionar o executivo a colocar em prática esses 10 pontos. Se o deputado falar, ah, mas isso aqui não é da alçada da Assembleia Legislativa, da Câmara dos Deputados, do Senado Federal, é sim. É sim. Porque assim como o deputado briga para levar a emenda para a cidade dele, levar recurso público para atender a sociedade da cidade dele, ele pode brigar com o Estado para colocar em prática esses pontos essenciais. Então, doutor André, incentivo à educação inclusiva. Que é que para o senhor isso tem de importância dentro desse programa de governo? Olha, Abrão, primeiro eu queria dar os parabéns por você, porque muitas vezes os parlamentares, deputados, vereadores falam: isso aqui não é comigo, isso aqui não é comigo. É assim, realmente, é assim. Na hora de conseguirem as verbas para os redutos eleitorais deles, eles conseguem. Então, eles têm de pressionar por políticas públicas. E incentivos, se você reparar nos 10 pontos, eu não falo de criação de novas leis, eu só falo de criação de práticas, de políticas, que precisam estar dentro do governo, mas também precisam estar afeitas à iniciativa privada. Na primeira delas, eu falo em incentivo à educação inclusiva. O que é um incentivo à educação inclusiva? Primeiro, é a facilitação de formação de profissionais adequados. Porque quantos profissionais hoje têm a aptidão para tratar, para proceder, para se relacionar com uma pessoa com deficiência? E um incentivo à educação inclusiva também é o incentivo à capacitação das pessoas com deficiência. Todas as pessoas têm capacidades internas intrínsecas que devem ser desenvolvidas para que essas pessoas possam contribuir de melhor forma com a sociedade. O item 2, doutor André, é desenvolvimento de práticas esportivas inclusivas. Ah, eu moro no interior de São Paulo, doutor, eu vou dizer uma coisa. Aqui a prática esportiva inclusiva ela é de 0 a 10, ela é menos 0 ou menos 10. Eu sei, Abrão, porque eu, apesar de morar aqui em São Paulo já há mais de 20 anos, há muito tempo, eu tenho forte relação. Minha mãe mora em Jacareí, no interior ainda, então eu vou para lá sempre. Eu tenho contato, eu tenho raízes lá no interior. E eu sei como é a prática, como são as políticas públicas das pessoas com deficiência. O que seria um desenvolvimento a práticas esportivas? Seria o incentivo, o fomento a uma série de modalidades esportivas. E também, se nós quisermos incluir pessoas, nós precisamos aliar a educação mais formal com práticas esportivas, práticas culturais. Então, essa prática esportiva é importante para se relacionar com o incentivo à educação pública, que eu ponho no item 1. O item 2 é como se fosse um desdobramento desse item 1. E ele pode ser feito por uma série de incentivos tributários, por incentivos governamentais, por uma série de políticas públicas e também pela filantropia privada, que vem ensinar ao Estado, ensinar aos governos práticas de maior eficiência. Ou seja, o desenvolvimento de práticas esportivas inclusivas realmente deve ser adequado, deve ser coordenado com uma política de educação pública inclusiva, mas também deve partir da iniciativa privada, da sociedade civil, a criação de. Vou dar um exemplo.
uma associação dos praticantes de futebol de sete, por exemplo, ou uma associação do paradesporto, só dando exemplos, vamos pensar. Ou seja, o governo precisa criar políticas públicas que incentivem ou que melhor eficientizem essa imersão de atividades pela iniciativa privada. Esses dias nós entrevistamos aqui os atletas da seleção brasileira de futsal, DAL, bicampeões mundiais. Agora, lá no Peru, ganharam da Argentina na final. Isso. Antes, ganharam no Brasil, também da Argentina. E aí, cada um daqueles entrevistados, a gente percebia a dificuldade que as famílias têm para manter os seus filhos nos times de futsal DAL. E eles brilham. O Brasil é referência mundial no esporte para pessoa com deficiência, em todas as categorias. É bom que seja falado isso, Abrão. Nós somos uma potência paralímpica. Nós somos uma potência paralímpica. E não falando só em paradesporto ou paradesporto olímpico. Nós somos uma referência no esporte down, no Deaf Olympics, que são os esportes para os deficientes auditivos, para deficientes visuais. Nós somos referência e nós precisamos incentivar essas iniciativas, porque o governo brasileiro, ou os governos brasileiros, historicamente, sempre apostaram na exclusão dessa parcela social. Se nós somos referência, é muito graças à atuação da sociedade civil, da iniciativa privada, que tem fomentado o surgimento de vários núcleos, inclusive de excelência. O governo precisa incentivar, através de uma série de políticas ou através da construção de centros de excelência, por exemplo, aquele centro do Imigrantes de Paradesporto. Comitê Paralímpico Brasileiro, CPB, presidido pelo Misael Conrado. Isso mesmo, é uma coisa maravilhosa. E a gente precisa incentivar esse tipo de iniciativas. Gente, nós estamos acompanhando aqui pontos essenciais indicados pelo Dr. André Naves. O Dr. André Naves, ele é defensor público federal em São Paulo. São 10 pontos, nós já comentamos 2. Vamos comentar todos eles até o final. Esses 10 pontos, eles estão no site do Diário PCD para você conferir lá, para você fazer um copia, cola, para você colocar em prática, hein? O item 13 e o item 4 são bem parecidos. O item 13 é favorecimento ao protagonismo de pessoas com deficiência relativamente à participação em atividades culturais. Já o 4 é fomento à pesquisa científica que vise a inclusão. Parecidos, importantes e distintos dentro desses 10 itens, hein, doutor? É o seguinte... São mesmo, são muito relacionados, e você pode reparar, Abrão, que todos eles se relacionam com o primeiro, que é a educação pública. Ou seja, esses 4 primeiros parece que são desdobramentos do primeiro, educação pública inclusiva. O que é um fomento à participação da pessoa com deficiência em atividades culturais? Nós estamos enfrentando, ou passando, ou atravessando um momento de mudança social nos paradigmas sociais. Inclusive, a pandemia alterou isso enormemente. Estratégias de... Por exemplo, a nossa entrevista agora, Abrão, olha só... Você aí no interior, eu aqui em São Paulo, nós estamos conectados por aspectos da internet.
E também questões de trabalho à distância, eficiência, capacitismo, foram todas, de certa forma, ou estão em vias de superação. Os aspectos tradicionais do trabalho, que prezavam pela eficiência, pelo capacitismo, estão sendo superados. E quais são as novas tendências do trabalho? Questões relacionadas ao interior da pessoa, questões relacionadas aos sentimentos, questões chamadas de soft skills. E essas soft skills podem ser traduzidas bem nas artes. Por exemplo, esse quadro do Osmar Santos, esse quadro do Antônio Cavalcanti, eles traduzem sentimentos, pensamentos. Quando eu olho para esse quadro do Osmar Santos, tem várias camadas de conhecimento, várias mensagens que ele pode me transmitir. Ou seja, um quadro, uma participação artística, uma iniciativa cultural pode trabalhar na adequação do mundo atual com as questões da saúde mental, com as questões da saúde e verdadeiramente da inclusão. E como eu coloco, favorecimento ao protagonismo, eu quero colocar que as pessoas com deficiência devem ter esse protagonismo, devem atuar como atores do seu papel de vida e não mais como público do seu papel de vida. Outras pessoas não devem decidir por elas, mas elas devem traçar seus caminhos. E a pesquisa científica, Abrão, só para completar, a pesquisa científica é porque existem pessoas e pessoas. Cada pessoa tem suas capacidades internas. E para algumas delas, a pesquisa científica, a busca de novas tecnologias inclusivas, de novos procedimentos de saúde ou de novas maneiras de inclusão social, eu me refiro principalmente as ciências humanas, como sociologia, como direito, como a economia, como inclusive a política pode ser encarada. Ou seja, eu estou falando nos itens 3 e 4, em a gente equalizar ou coordenar a capacidade artística da pessoa com deficiência, da capacidade científica da pessoa com deficiência. E essas duas capacidades precisam ser vistas, porque quando eu falo pessoa com deficiência, de certa forma eu estou delimitando um campo. Eu quero expandir para a sociedade. Eu quero que quem faça uma manifestação artística, uma manifestação científica, entenda que o que ela vai fazer vai contribuir para a inclusão e para toda a sociedade, especialmente das pessoas com deficiência. Doutor, depois só anota na sua agenda aí. Sei que você vai ter muita atividade no dia 3 de dezembro, Dia Internacional da Pessoa com Deficiência. Mas uma delas vai ser nós assistirmos juntos a primeira apresentação da Orquestra Parassinfônica Brasileira, tá? Vamos assistir junto a primeira apresentação da Orquestra Parassinfônica Brasileira, que o Diário PCD está dando todo o apoio. Marca aí, nós vamos assistir junto em São Paulo isso aí, viu, doutor? Vamos sim, com todo prazer. Inclusive, eu estou tentando contato com lá, porque deixa eu até contar uma curiosidade interessante. Eu sou comendador cultural, inclusive no dia que eu ganhei minha comenda, o Osmar Santos estava expondo, eu conheci o Osmar Santos, nós conversamos bastante. E eu sempre falo que se nós pegarmos as questões artísticas, todas as artes, e aliarmos ao esporte e à educação, nós conseguimos incluir as pessoas. Com certeza. Então, com
todo prazer e, inclusive, eu vou até comentar, eu estou em contato com a OPESP, que é a Parassinfônica de São Paulo, também. Sim. E assim que mais, eu gostaria muito de assistir ao PEB e, nossa, eu ficaria honrado com um evento desses. Estaremos juntos lá. Doutor, vale. Nós estamos aqui no nosso canal do YouTube, quero pedir para você, não esqueça de deixar o like, tá? Nós estamos falando de um assunto importantíssimo e aqui comentando pontos essenciais para serem incluídos pelos candidatos aos cargos agora em 2022 em programas de governo. E aí nós temos a contribuição do doutor André Naves, defensor público federal em São Paulo. O item 5 que o doutor sugere aqui para que seja inserido no programa de governo é de extrema importância. A gente não sabe nem estar pedindo isso, né? Mas tem que pedir, porque o governo faz de conta que não existe, né? Esquece que é o fortalecimento do SUS, em especial quanto à garantia de terapias inclusivas e ao fornecimento de medicamentos de alto custo e de uso contínuo e prolongado. É um direito de todos, mas parece que nós temos que cobrar para eles poderem atender, né, doutor? É isso mesmo. Se você olhar, Abrão, analisar bem todos os 10 pontos, podem ser, de certa forma, de certa maneira, já existem. Então, é até chato a gente ter de ficar chovendo no molhado. Esse ponto 5 também, o SUS, o nome já diz, Sistema Único de Saúde, ele é universal, é para todos. Mas a gente precisa conversar, porque às vezes questões de mobilidade impedem nosso acesso. Às vezes nós vamos até o postinho, vou falar mesmo, tem pessoas que usam remédios caros, de uso contínuo, toda semana, e o postinho fala, não tem mais, isso aí não pode. O SUS precisa ser fortalecido. Para quê? Para garantir esse acesso. Não só os medicamentos, mas também as próteses, órteses, ou toda a política sanitária, seja uma alimentação mais adequada, porque aspectos nutricionais são importantíssimos também. Seja questões de saneamento básico. Nós comentávamos, Abrão, e você me lembrava bem do mosquito da dengue e como a dengue causa prejuízos à pessoa com deficiência. Então, essas questões que parecem, às vezes, desconexas, são muito conexas. Nós precisamos fortalecer o SUS, não só, mas principalmente para garantir o acesso a próteses, órteses, terapias capacitadoras, medicamentos de alto custo e de uso contínuo, mas também para melhorar a gestão nutricional e até a gestão sanitária das pessoas. Show! O 6 e 7, o, 6, o item 6 é incentivo às entidades da sociedade civil que visem a melhoria de vida das pessoas com deficiência. E o 7 é fomento aos aspectos capacitadores e terapêuticos das iniciativas culturais e esportivas. Eu queria fazer uma pergunta para você que está acompanhando a nossa live. Me responde no chat. Qualquer cidade que você está do nosso Brasil, você já imaginou se não existisse, por exemplo, as APAES, as Pestalozes, as associações de acolhimento de pessoas idosas, as associações para acolher pessoas com deficiência, pessoas com deficiência visual, se não existisse uma Dorina Nobil, uma Jo Clemente, que é a APAE de São Paulo, uma Fundação Laramara, uma ACD. Você já imaginou o que seria dessas pessoas? Você já imaginou onde é que o governo teria estrutura para atender aqueles que são atendidos por entidades da sociedade civil?
se não incentivar essas entidades aqui, se não der pelo menos aquilo que eles fazem do bolso deles. Eu tenho amigos que foram presidentes de entidades que fizeram empréstimo bancário para manter a entidade e têm bens penhorados porque a entidade não conseguiu pagar o empréstimo. Mas a pessoa está lá. Não abre mão de ser, por exemplo, estar numa diretoria de uma associação, de uma APAE da cidade dela. Doutor André, eu fico revoltado quando eu vejo que o Estado não faz e não dá a devida valorização a quem faz. Isso, para mim, eu fico indignado, viu, doutor? É o seguinte, Abrão, e você falou muito bem, o Estado... E o Estado, por vezes, ele realmente não consegue fazer. São muitas demandas, os recursos são limitados. O Estado não consegue fazer tudo. Mas ele precisa das condições da sociedade civil, da iniciativa privada, criar esses núcleos que você tão bem explicou, as APAES, o Instituto João Clemente, a Larmar, eu não vou repetir todos, a Fundação Dorina Novil, todos esses existirem. Ou seja, nós precisamos criar uma série de políticas que facilitem o acesso a crédito, facilitem a gestão tributária, desburocratizem a própria gestão dessas atividades, criem facilidades e não gestionem dificuldades para o exercício dessas atividades que são tão importantes para a inclusão, atividades terapêuticas, atividades culturais, atividades esportivas, todas elas em conjunto importantíssimas para a inclusão. E, Abrão, só completando uma coisinha, a sociedade toda precisa entender, e isso eu acho importantíssimo, que não é um benefício para as pessoas com deficiência, quaisquer deficiências que sejam, é um benefício para a sociedade como um todo. Quando nós incluímos, todos nós saímos ganhando, sejam as pessoas sem deficiência, sejam as pessoas com deficiência, ainda que eu acredite que todas as pessoas têm alguma medida, alguma deficiência, tá bom? A gente só precisa procurar e estabelecer os critérios para saber quais deficiências têm as pessoas. E quando nós desmistificarmos isso de pessoas com deficiência, pessoas sem deficiência, e começarmos a dar a visibilidade e facilitar a emergência de iniciativas privadas, de entidades de iniciativa privada da sociedade civil, nós vamos ter uma sociedade muito mais inclusiva, que é muito melhor para todos, todos nós, para o progresso com justiça de todos nós. Falamos com o doutor André Naves, membro do Ministério Público Federal de São Paulo, artigo publicado no site do Diário PCD. Defensoria Pública Federal. Defensoria Pública Federal, desculpe, Defensoria Pública Federal. O artigo do doutor André está no nosso site, Defensor Público Federal cobra de gestores e candidatos políticas públicas inclusivas. Nesse artigo do doutor André, ele aponta aí 10 itens como pontos essenciais a serem incluídos pelos candidatos em seus programas de governo nas eleições de 2022. E aí ele enumera esses 10 itens. Nós estamos tratando item a item. E a minha sugestão é o seguinte: vai lá no artigo, copia esses 10 itens aqui, já salva no seu WhatsApp, já salva no seu computador, já deixa salvo em algum lugar para você colocar em prática a cobrança desses 10 itens citados pelo doutor André Naves, defensor público federal no estado de São Paulo. O item 8 e 9 deste rol de 10 pontos essenciais, eles estão, para mim, correlacionados. O item 8, favorecimento ao empreendedorismo de pessoas com deficiência e incentivo ao trabalho das pessoas com deficiência.
Esses dias nós entrevistamos aqui, doutor, o pessoal da ACID Brasil. A ACID Brasil, o que ela faz? Ela pega a pessoa com deficiência, a família das pessoas com deficiência, e ao invés de levar essa pessoa com deficiência para buscar uma vaga no mercado de trabalho, eles incentivam a família a criar um projeto de empregabilidade, de desenvolvimento, e essa família passa a criar, a trabalhar e a gerar empregos. Então, é a pessoa com deficiência com a família gerando empregos. E aqui o senhor fala em empreendedorismo de pessoas com deficiência. Tem muito a ver, doutor? Tem muito a ver, era isso, é mais ou menos isso. E as políticas públicas precisam facilitar, desburocratizar, criar incentivos fiscais, tributários ou incentivos governamentais, uma facilitação para a criação dessas iniciativas. Nós vemos hoje em dia surgindo vários empreendimentos, que eu falo facilitados pelo nosso desenvolvimento tecnológico e até mesmo pelos novos paradigmas sociais que comentávamos no trabalho, do trabalho que comentávamos anteriormente, ou seja, o trabalho não busca tão só a eficiência e a capacidade, mas está buscando também as chamadas soft skills, as aptidões do sentimento, que podem ser chamadas, as aptidões emocionais. E nisso as pessoas com deficiência podem contribuir muito, podem utilizar-se das inovações tecnológicas para se conectar a mais pessoas. Podem também empreender em vários outros sentidos, porque assim como a educação aliada ao trabalho e à cultura são ferramentas poderosas para a inclusão, o trabalho também é. Pessoas que trabalham podem ser incluídas socialmente. E quando elas criam o seu próprio emprego, como você falava da ACID, isso é melhor ainda, é uma série de conquistas. Então, hoje em dia, nós temos vários empreendimentos gastronômicos, culturais, esportivos, vários empreendimentos educacionais, e várias pessoas com deficiência sendo inseridas no mercado de trabalho. Mas nós precisamos fomentar o aumento, fomentar esse movimento para que ele contribua para a inclusão de toda a sociedade, para o progresso e para a justiça de todos nós. Bom, pessoal, comentamos já do item 1 a 9. Agora o item 10, que é tão importante quanto todos os outros. Mas diante dos problemas que nós vivemos hoje, para tentar manter, por exemplo, as isenções de IPVA, de IPI, de ICMS na compra do carro, por que você precisa de um carro? Porque não tem transporte público. Por que você precisa comprar, gastar do seu dinheiro para comprar um carro financiado, sufoco danado? Porque não tem transporte público. E aí o doutor André traz aqui no item 10, de que haja compromisso de quem for eleito agora em 2022, dentro do programa de governo dele, com melhoria da acessibilidade dos modais de transporte público e infraestrutura urbana. Se tudo isso existisse, doutor, se eles investissem nisso, a gente talvez nem precisaria brigar tanto por ter isenção de imposto para poder ter um carro na garagem. Muitas vezes nem pode, mas precisa ter. Exatamente, exatamente, Abrão. Você viu que eu começo falando da educação, passo pelo esporte, pela cultura, dou uma pincelada importantíssima no SUS, na saúde, e volto a tratar do trabalho e termino com aquilo que a gente falava, os meios para a gente atingir isso. Qual é o meio? O meio é a nossa mobilidade,
É infraestrutura urbana, é uma calçada acessível, é uma moradia adequada, autônoma. São meios de transporte, um ônibus que não balance, um ônibus que seja de fácil entrada e fácil saída, um metrô que vá para os lugares, para as periferias, que não pare em lugares, em localidades tão inóspitas, tão difíceis, que sejam adequados tanto à movimentação, à chegada das pessoas e que conectem as pessoas com deficiência e, voltando, as pessoas sem deficiência também, às políticas públicas adequadas. Pessoas com deficiência precisam ter acesso a uma educação inclusiva, precisam ter acesso à saúde inclusiva, precisam ter acesso ao mercado de trabalho. E como fazer isso? Por meio de uma política de transporte adequada, por meio de uma política de infraestrutura urbana adequada. Nós precisamos coordenar todo esse bolo, toda essa lista, para criar uma política pública. Não adianta colocar o adjetivo inclusivo em tudo. Precisa fazer, realizar. Um ônibus, não precisa chamar ônibus legal, inclusivo, bonitinho, mas ele não seja inclusivo. Ele seja um ônibus lotado, ele balance muito, ele seja de difícil acesso. O ônibus não precisa chamar inclusivo, mas ele precisa ser inclusivo. Ele não precisa ser lotado, ele não pode balançar, ele precisa ser de fácil acesso. Não ter calça, degraus desse tamanho. Eu vejo, né, às vezes eles criam aquelas vans, né? Ah, é a van da inclusão. É, né? Eles criam, é isso que eu estou falando. Aí coloca a pessoa, o cadeirante, dentro da van e amarra com a corda a cadeira de roda lá para ela isso. Não. Né? Então. Que é isso? As pessoas precisam entender que a acessibilidade não é superação de barreiras puramente físicas, barreiras emocionais, barreiras atitudinais, são muitas vezes mais concretas que as barreiras físicas. Deixa eu dar só um exemplo disso que eu estou falando. Se a pessoa com deficiência ou sem deficiência, se a pessoa se depara com uma calçada pouco acessível, aquela calçada pode ser consertada, pode sofrer uma série de obras, e as pessoas na rua, em especial em cidades pequenas, mas em cidades grandes também, eu já sofri muitas ajudas, as pessoas são boas, são decentes, elas costumam ajudar umas às outras, elas costumam prestar esse auxílio, e a sociedade se engrandece nesse auxílio mútuo, nessa coordenação entre as pessoas. Autonomia não é pessoa sozinha, é um governo de todos juntos. Mas, então, se essas pessoas forem preconceituosas, se essas pessoas tiverem convicções exclusivistas, daí realmente não haverá essa superação de barreira. A barreira atitudinal, a barreira emocional é muito mais concreta, é de muito mais difícil superação que as barreiras arquitetônicas e físicas. Doutor André, olha, nós temos muita coisa para falar. Eu queria depois ouvir o senhor, se até o senhor pudesse conversar com o pessoal que faz a sua assessoria. Queria saber a sua opinião sobre a avaliação biopsicossocial e a gente conversar no segundo momento sobre como é que o senhor avalia essa questão da avaliação biopsicossocial para todo o Brasil. Está aí o site do drandrenaves.com,
para você conhecer, acompanhar tudo aquilo que o doutor André disponibiliza nas redes sociais. Muitas outras vezes nós teremos aqui o doutor André, pode ter certeza disso. Dentro da agenda dele, vamos contar com o apoio e com a ajuda do doutor André para assuntos tão importantes. Estamos falando agora sobre a questão da cidadania, a questão das eleições 2022, daquilo que os gestores e candidatos políticos devem assumir como uma política pública inclusiva. E o senhor fala em um protocolo plurianual de inclusão. O que mais ou menos significa isso, doutor, esse protocolo? É o seguinte, no Brasil, e atualmente, mais recentemente, nós temos a lei de diretrizes e bases, ou seja, nós pensamos o orçamento ou a trajetória fiscal de responsabilidade, as contas públicas do governo, nós pensamos em longo prazo. Eu gostaria que nós pensássemos uma série de políticas para pessoas com deficiência, políticas essas que seriam coordenadas num longo prazo. Assim como você fala, Abrão, com começo, meio e fim, nós que elas passassem por governos, fossem políticas de Estado e não de governantes, não de políticos. Nós precisamos que ela passe governos de diversos partidos, porque isso vai acontecer do jogo democrático, que essas mudanças ocorram, mas nós precisamos ter uma construção de políticas e esses 10 tópicos que eu coloco aqui podem servir de um guia de estabelecer, olha, não dá para a gente adequar os modais de transporte público para amanhã, mas se a gente começar hoje, daqui a alguns anos a gente pode fazer. Então, estabelecer um plano de fazer assim, por exemplo, dando um exemplo, tá bom? Olha, 25% dos ônibus no primeiro ano, 50% no segundo ano, e assim anualmente, entendeu? Colocar assim, nem todas as escolas podem ou estão em localidades adequadas, que sejam receptivas, que sejam acessíveis, mas nós passaríamos por uma estrutura adequada de inclusão e também de formação de novos profissionais. Metas quantitativas, metas qualitativas que passem por governos, passem por pessoas, mas que fiquem como políticas públicas. Esse é o sentido, Abrão. Na verdade, precisariam todos assumir um TAC, né, doutor? Isso. Assumiu? Vem cá, vamos firmar um TAC, um termo de ajustamento de conduta, com isso que o doutor André acabou de dizer. Aí ficaria mais fácil cobrar depois, né, doutor André? Bem mais fácil. E é por isso que eu falo, nós criamos esse projeto plurianual, deve ficar até mais fácil. O pessoal olha, tem uma quantidade, não foi conseguido, tem uma qualidade, não está lá, ela pode cobrar, seja de quem for. Pessoal, nós estamos entrevistando hoje o doutor André Naves, defensor público federal, com exercício no estado de São Paulo. Ele fala sobre a cobrança que deve ser feita por todos nós, a gestores e candidatos, de políticas públicas inclusivas, aqueles que estão buscando se eleger nas eleições de 2022. São 10 pontos essenciais que eu sugiro que você guarde muito bem, para o momento certo, para você cobrar, para você mostrar de que nós estamos de uma maneira muito organizada buscando exercer a cidadania. Doutor André, eu gostaria muito de agradecer a sua participação, de agradecer o pessoal que está com você nesse projeto aí, e estamos à disposição para falar de outros assuntos. Agradecer e parabenizá-lo por esse material tão importante. O senhor deixa à disposição das pessoas com deficiência, viu, doutor?
Abrão, quem agradece sou eu, já me coloco à disposição aqui para construir, para novas conversas, para construir novas alternativas também, para encontrar e para responder às dúvidas de quem quer que seja. E eu gostaria de ressaltar no final que inclusão social de todos os grupos excluídos, ela é importante para a sociedade como um todo. A sociedade não pode ser formada de iguais, ela tem de ser formada dos diversos, ela tem de ser formada na diversidade. E conforme a sociedade diversa é aceita, incluída, tem políticas públicas que fomentem essa inclusão, a sociedade toda consegue prosperar com justiça, de uma forma mais adequada. É isso que eu queria falar. Ou seja, a inclusão aproveita a todos nós, a toda a sociedade. Doutor André, gratidão, parabéns. Diário PCD vai te incomodar muito, você pode ter certeza disso. Não é incômodo nenhum, Abrão. Olha, nós temos os colaboradores aqui, doutor André, aqui, eles falam assim: Ô, Abrão, mas hoje é sábado, não tem problema, jornalismo aqui é de sábado, de domingo, de feriado, não tem legal. Mas muita gratidão, doutor, eu gostei demais de conversar com o senhor, sabe? Pode ter certeza, o senhor ganhou um grande admirador dentro do seu exercício na Defensoria Pública Federal em São Paulo. Muitíssimo obrigado, doutor André. Obrigado. Esteja com Deus, Abrão. Muito obrigado. Eu agradeço toda a audiência. Agradeço também o Roland, que está aqui acompanhando. Agradeço você e toda a turma do Diário PCD. Obrigado. Muito obrigado, muito obrigado. Pessoal, tá aí. Você quer falar de eleição de 2022? Você quer falar de como é que nós vamos cobrar os candidatos, os pré-candidatos em 2022? Tem aí um candidato a governador visitando a sua cidade, tem um candidato a deputado, tem um deputado que é candidato à reeleição, um candidato a presidente da República, ao Senado. Vai no site do Diário PCD, que você vai ter um modelo que nós vamos deixar disponível para que você imprima, coloque o seu nome e cobre desta autoridade uma assinatura dela aqui. Vamos deixar o modelo pronto lá. Você vai pegar esse modelo, imprimir, coloca lá o seu nome, eu, João do Nascimento, da cidade de Sorocaba do Norte, vem através desta cobrar do senhor ou da senhora tal, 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 candidato a não sei o que, não sei o que, que assuma publicamente, com o segmento da pessoa com deficiência, esses pontos essenciais. Dois pontos. E aí nós vamos enumerar os 10 pontos. Você cobra agora, cobra depois, porque é assim que nós vamos exercer o direito da cidadania. Muitíssimo obrigado. Não esquece de deixar o like e compartilhar este vídeo, porque nós podemos mudar o cenário político brasileiro. Depende de cada um de nós. Muito obrigado, gente. Forte abraço, compartilha com todos. Voltamos em outro momento com mais informações no Diário PCD. Obrigado, gente. Valeu, tchau. Deixa o like aqui. Valeu. Obrigado, Roland.